Gente Gestão é um espaço de desenvolvimento profissional e pessoal onde Bia Brochado trabalha com a metodologia do processo de coaching, proporcionando reflexões direcionadas ao encontro dos propósitos da pessoa consigo mesma, resultando em tomar consciência de onde está e onde quer chegar. Gente Gestão com Bia Brochado. Vá conferir. Na sua TV Cidade 10 Livramento, você passa a acompanhar Só Para Elas. Bem-vindos à TV Cidade 10, programa Só Para Elas. Este programa tem o propósito de trazer o universo feminino, trazendo todas as questões que nós, mulheres, temos no nosso dia a dia, as nossas funções, a nossa múltipla funcionalidade. E também queremos agradecer a Circe de Pietro, que é engenheira agrônoma e a proprietária da floricultura Azaleia. Bem-vinda, Circe. Muito obrigada pelo convite, Mia. É uma satisfação enorme estar aqui junto contigo no programa Só Para Elas, junto da TV Cidade 10. Inclusive, quero parabenizar, porque o trabalho está magnífico, te parabenizo. As entrevistas estão excelentes e com imenso prazer estou aqui para agora a minha vez. Né? É isso mesmo. Circe, nós nos conhecemos há tanto tempo, né, e admiro muito o teu trabalho. E gostaria, assim, de falar sobre essa questão pioneira, porque tu és bem jovem, mas igual, eu acredito que quando tu fizeste agronomia, a agronomia é uma profissão que há pouco tempo atrás ela era praticamente só para homens. Como é que foi a tua escolha na agronomia? Como é que a tua família te viu quando tu resolveste fazer agronomia? Enfim, essa questão como é que foi? Bom, essa questão foi meio polêmica inicialmente, né? Porque realmente eu escolhi agronomia por vocação. Eu sempre adorei muito a natureza, o contato com os animais, com as plantas. Então, era só o que eu pensava, né? Não imaginava fazer um outro curso, né? Porque, afinal de contas, é a minha realização pessoal, né? Profissional. Então, eu fui em busca desse sonho. Quando eu comentei para o meu pai e para minha mãe que eu ia fazer agronomia, aí, então, eles não gostaram da ideia, principalmente meu pai, né? Imagina. Exato. Sabe como é que é a sociedade machista, a cultura, né? Inclusive, nesse período, ele disse, não, mas tu não pode fazer um curso desses, porque é um curso somente para homens. Tu te imagina, tu indo no campo, só no meio de homens, isso não vai dar certo, isso não é uma profissão adequada para uma mulher. Escolhe uma outra. Aí eu argumentei com meu pai, né? Não, pai, eu vou fazer agronomia, porque eu me imagino nessa profissão, é o meu futuro profissional, é o meu dia a dia e a minha felicidade. Eu não quero ser uma profissional frustrada. Então, realmente, fui em busca desse meu sonho, né? E realmente estou muito feliz, não posso reclamar e estamos aí trabalhando, né? E como era a questão, assim, na aula? Qual era a proporção de meninas para meninos? Como é que era? Bom, nesse período aí que eu estava fazendo a graduação, não tinha realmente, era um curso basicamente de homens, né? Às vezes tinha turmas de 60 pessoas, sendo que às vezes era somente eu de mulher e às vezes tinha uma outra colega. Mas era interessante que existia muito respeito, né? Eu acho que a questão de respeito é uma questão de conduta, né? De postura. A gente se vestir adequadamente para aquele ambiente, né? Então, eu sempre fui muito respeitada, nunca tive problema quanto a isso, né? Que bom. Nós outro dia fizemos um programa com mulheres veterinárias, também falaram a respeito do respeito, falaram a respeito da vestimenta adequada, né, no ambiente. Então, isso aí é muito importante. Nós também sabermos nos colocar dentro dos ambientes de trabalho de uma maneira que não seja ousada, não é? Acho adequada, isso mesmo. E assim, quando tu terminaste a agronomia, tu fizeste alguns outros cursos, fizeste alguma especialização? Sim, durante a própria graduação, quando eu estava fazendo, eu sempre estava envolvida em estágios, né? Trabalhos a campo, pesquisa, trabalhos científicos também eu gostava muito, pesquisa, trabalhos com solos, com plantas. Então, eu sempre estava em busca disso. Isso valorizou bastante meu currículo, porque a partir daí eu quis fazer uma pós-graduação, fiz mestrado em engenharia agrícola, em paisagismo, tem vários cursos em olericultura, que trata do setor das hortas, né? Também questão de fruticultura. Claro,
Eu tenho várias especializações em várias áreas, mas a minha paixão mesmo realmente é o paisagismo. É o paisagismo, esse é o teu forte. Sim, porque em profissões assim tão abrangentes como essa, sempre a pessoa tem que escolher, e tu escolheste o paisagismo. Exatamente, porque a agronomia, inclusive, é um leque bastante amplo, né? A parte vegetal, animal, a parte de solos, e optei por essa parte vegetal, a parte do paisagismo, né? Sou muito feliz e é a área que eu mais atuo. Eu fiquei muito assim impactada e te achando muito corajosa, o que eu admiro muito, quando tu colocaste a Azaleia no coração de Livramento, né? Então, uma loja que tem árvores, que tem plantas, que tem uma série de assim, adornos, de uma certa forma, grandes, bem no centro da cidade, e aquilo me chamou a atenção. Quando eu vi aquela loja, eu pensei assim, ó, a empreendedora que é dona dessa loja, ela é corajosa, ela tem ingredientes muito importantes dentro do empreendedorismo. Eu gostaria que tu citasse quais são os ingredientes que tu achas importantes para quem quer começar um negócio, que é empresária, enfim, nós mulheres. O que que tu acha que são, quais os ingredientes importantes dentro dessa nossa caminhada? Muito boa a tua pergunta, né, Bia? Porque realmente tem uns ingredientes importantes, né? Eu considero que inicialmente o que tem que ter é vontade. Além dessa vontade, a pessoa tem que ir à luta, né? Tem que ter atitude, tem que ter iniciativa, tem que ir atrás daquilo que ela quer. Sendo que, claro, vai haver as adversidades, mas isso é normal em qualquer ramo, em qualquer negócio que tu vá fazer. Então, tu tem que arregaçar as mangas, literalmente, ir lá buscar. Não desencorajar no primeiro obstáculo que tiver, ir lá, correr atrás e partir alcançar. Junto disso, a vontade, a iniciativa, a garra, ir atrás, tem que ter o conhecimento. Porque é importantíssimo. Se tu não tem o conhecimento, como é que tu vai, como é que as pessoas vão confiar em ti? Estão te contratando para um serviço e tu não tem o conhecimento. E isso é importante, é básico. Então, esses três itens: vontade, a iniciativa, né? E a luta mesmo, a atitude e o conhecimento. E tá sempre buscando se aperfeiçoar, estudar. Isso tu tem que estar correndo atrás, porque o mercado está sempre se modernizando, se atualizando. Então tu tem que estar acompanhando. Então, tu dirias que uma profissional nos dias de hoje, ela está em constante aperfeiçoamento. É Constante, isso. exatamente. Não pode ficar na mesmice, tem que É correr atrás isso, mesmo. é verdade. Eu percebo que em todas as vezes que tu vais fazer algum trabalho, alguma decoração, tu te preocupas com a harmonia. E agora, no segundo bloco, nós vamos falar sobre isso. Então, um breve intervalo e em seguida continuaremos com a Circe Irene de Pietro. Gente e Gestão é um espaço de desenvolvimento profissional e pessoal onde Bia Brochado trabalha com a metodologia do processo de coaching, proporcionando reflexões direcionadas ao encontro dos propósitos da pessoa consigo mesma, resultando em tomar consciência de onde está e onde quer chegar. Gente e Gestão com Bia Brochado. Vá conferir. Estamos de volta com o programa Só para Elas, com Circe de Pietro, agrônoma e diretora da nossa querida Floricultura Azaleia. Mas continuando, nós estávamos falando, Circe, que eu percebo que quando tu vai fazer uma decoração, por exemplo, aqui que tu trouxeste tão carinhosamente esse cesto lindo com essas azaleias, tu te preocupas com a harmonia. Tu te lembraste que aqui era cor-de-rosa, tu trouxeste todo em tom sir tom, era primavera, isso. Então, assim, ó, eu vejo que tu te preocupas com essa questão do ambiente se tornar agradável, se tornar confortável, harmônico. Eu queria que tu falasse um pouquinho sobre isso, porque parece que tem uma ciência nesse sentido. Realmente tem uma ciência, né? A gente procura trazer para dentro do ambiente o que é um pouco da natureza, com harmonia e bem-estar, né? Por exemplo, aqui o teu escritório, nada melhor, mais harmonioso ficou ainda com essas plantas, né? Lindo. Por quê? Porque elas dão um atrativo, dão um aconchego, realmente um bem-estar, né? Porque é um ser vivo, é uma planta, então tem uma interação entre a gente e a planta. São trocas de energias, né? Então,
No caso, a gente procura sempre trazer um pouco dos elementos, um pouco da natureza. Exatamente, para o ambiente. No caso, poderíamos ainda ter aqui, colocar uma fonte d'água. Perfeito, que tem aquele barulhinho agradável da água, no caso, a água circulando, inclusive, são trocas de energias positivas que está circulando ali. Ter a planta, como eu falei anteriormente, né? Um pouco, umas pedras, fazer um recanto assim bem trabalhado, até meio místico, né? Dependendo do perfil da pessoa. Então, trazer realmente um pouco da natureza para convívio das pessoas. Isso vai fazer com que tenha um bem-estar no ambiente, tu te sinta mais confortável. Por mais que tu tenha uma decoração bonita, sempre a planta vai deixar mais aprazível. É, eu percebo isso e acho assim, até gostaria de saber mais sobre isso, porque quando nós, mulheres, estamos organizando o nosso lar, decorando o nosso lar, isso vem ao encontro do que a gente tanto quer, que é a harmonia, a paz, a calma no ambiente. Então, eu acho muito bonito. E acho assim que é importante a gente ler sobre isso, né? Eu queria assim que tu falasse também um pouquinho sobre a proposta do teu empreendimento, que é a Floricultura Azaleia. Bom, a Floricultura Azaleia realmente está sempre em busca de propostas boas para as pessoas, né? O que buscando? Trazendo a natureza para perto da gente. Como eu falei anteriormente, né? Deixar o ambiente mais aconchegante, mais aprazível, que a pessoa se sinta bem. Claro, antes a gente tem que fazer um estudo, né? Analisar o ambiente, o perfil da pessoa, se é num terreno, numa área, no campo, na fazenda, fazer uma análise do solo, fazer avaliações em termos de insolação, insolação, tipo de ventos, então fazer um estudo, né? E a partir daí fazer um projeto, então, bem elaborado para que a pessoa possa, então, usufruir de todo esse bem-estar aí, com plantas, com fontes d'água, com os efeitos especiais, trazer realmente a natureza mais para perto da gente. Perfeito, e isso é importante, porque muitas vezes, se nós temos uma pessoa técnica como tu, que sabe qual é, por exemplo, a luminosidade que uma planta necessita e que a outra não necessita, então fica mais adequado, se a gente sabe, aqui tem mais sombra, aqui então vou colocar mais... É importante a gente ter essa noção ou... pedir que uma pessoa como tu nos ajude num projeto, porque aí certamente a gente vai ter condições de fazer um jardim mais adequado à nossa realidade, né? Sim, realmente, tu está confiando no profissional, né? Que tu está qualificando ele, né? Porque ele tem o conhecimento, porque o diferencial qual que é? A gente estuda vários anos, se especializa, busca o conhecimento, procura sempre fazer o melhor. Então, isso é um diferencial. E a Floricultura Azaleia está sempre buscando isso aí para harmonizar os ambientes, né? E que a pessoa possa realmente ter um ambiente agradável. E hoje, né, que nós estamos entrando na primavera, o que que vocês têm de novidades, já que a Floricultura Azaleia está sempre trazendo novidades, né, está sempre inovando, o que que tu tens de novidades para essa nossa primavera? Essa primavera nós temos uma explosão de flores maravilhosa. Maravilhosa. As plantas estão magníficas, temos um show de flores mesmo, tem que dar uma passadinha e dar uma conferida. Além das plantas maravilhosas, eu trouxe bastante novidades em termos de fontes d'água, em diversos modelos, né? Então tem que dar uma conferida. Tem umas placas artesanato mineiro que eu trouxe agora. Artesanato mineiro, que lindo! São umas placas lindíssimas. Tu coloca, é como se fosse uma moldura. Sim. E tem desenhos de folhas de parreira, folhas de plátano. É um artigo de decoração magnífico. Vale. Olha! Além disso, tem as placas naturais, de placa de bambu, de fibra de coco, material todos ecologicamente corretos, né? Sim, também temos que nos preocupar com isso, porque cada vez mais nosso planetinha está precisando ser ecologicamente correto. Ter consciência, né? É verdade, é verdade. Então, essas placas maravilhosas, você faz uma parede vertical, um jardim, um efeito de cascata verde, lindíssimo. Ai, que lindo! Em Porto Alegre a gente vê muito isso. Que lindo! Vale a pena conferir. E além dessas placas, as fontes, temos os vasos de cimento, os vasos cerâmicos que chegaram, tá cheio de novidade. Tem araras nos bichinhos para pendurar, muito bonitos, de madeira, todos esculpidos. Olha! Muito bonito. Então, ficou o convite a vocês, telespectadores, para darem uma chegadinha e uma conferida na Floricultura Azaleia. Eu gostaria que tu, assim, para nós
irmos chegando ao final do nosso programa, que tu nos desse um conselho, uma dica, algumas coisas que tu achas importantes para quem queira, para alguma mulher que está assistindo Só Para Elas, que queira montar o seu negócio. Que dica que tu, como uma pessoa que já está trabalhando há bastante tempo no mercado, daria 16 anos? Parece que foi ontem, né, Circe? Que coisa incrível. As coisas, o tempo passa, voa. Que dica que tu darias como empresária para uma pessoa que queira hoje, uma mulher que queira hoje começar um negócio? Muito bem. A dica que eu dou é que as mulheres hoje em dia, elas exercem múltiplas funções, né? Tem que ser esposa, mãe, profissional. Então, eu acho que em todas esses quesitos, a gente tem que estar feliz, tem que estar satisfeita, né? Para ter felicidade total, né? E eu acho que tem que buscar arregaçar as mangas e a luta. Se tu tem vontade, se tu sair daquela mesmice da situação de acomodação, tem que ir à luta, tem que acreditar no seu sonho. Porque eu acho que nós estamos aqui para acreditar no que a gente quer e ir em busca desses sonhos. Porque senão eu acho que não vale a pena. Então, tem que ir em busca dos seus sonhos. Atitude e ter otimismo, né? Que tu disseste. Porque realmente, a gente tem que acreditar, a gente tem que ter esperança. Fazer com amor. Fazer com amor. Exato, não esmorecer no primeiro obstáculo que tiver. É verdade. E acreditar no seu sonho, né? Eu concordo contigo e acho que essas dicas são dicas importantes, porque muitas vezes as crenças que nós temos são limitantes. Muitas vezes nós, ao querer fazer alguma coisa que precise de coragem, nós nos limitamos em função de cultura, em função de coisas que nós aprendemos na infância. Então é interessante nós darmos um novo significado para elas e pensar no otimismo e pensar na esperança. Claro que sempre com conhecimento, né, Circe? Sempre buscando conhecimento. Então eu queria te agradecer por tu estares aqui, por tu seres uma empresária que trouxeste a tua experiência e dizer que em outras oportunidades nós vamos te convidar novamente. Obrigada pelo convite, prazer todo meu. Queremos agradecer a TV Cidade 10, valorizando o que é nosso. Queremos agradecer a todos os telespectadores que estão aqui nos ouvindo. Pedimos sugestões, aceitamos que vocês entrem no Face, que colaborem conosco, porque nós estamos para trazer para a nossa comunidade, valorizar o que é nosso e fazer com que Santana traga os seus profissionais, a experiência dos seus profissionais, para a nossa comunidade como um todo. Muito obrigada. Gente Gestão é um espaço de desenvolvimento profissional e pessoal onde Bia Brochado trabalha com a metodologia do processo de coaching, proporcionando reflexões direcionadas ao encontro dos propósitos da pessoa consigo mesma, resultando em tomar consciência de onde está e onde quer chegar. Gente Gestão com Bia Brochado. Vá conferir.